E hoje os metalúrgicos realizaram assembleias nas fábricas em todo o ABC para pressionar o setor patronal. A repórter Michele Gomes acompanhou a mobilização na Autopeças Dura, em Rio Grande da Serra. A empresa tem cerca de 600 funcionários e faz parte do grupo 3 de autopeças, forjaria e parafusos. Companheiro, se segunda-feira não tiver proposta nenhuma, nenhuma proposta, nós vamos entrar aqui parado. Não vai ter trabalho na Dura. Até agora, o que foi o máximo foi 5%, né? E tem um acordo das montadoras, que já chegou a 8,4%, mais abono. Se o Sindipeças não procurar o sindicato com uma nova proposta que atenda, é paralisação. Se não tiver nada, por favor, levanta as duas mãos. Como está acontecendo, né, em toda a região do ABC, isso mostra a nossa força, entendeu? Essa votação simbólica que aconteceu aqui mostra que o pessoal está disposto, né, vamos dizer assim, de uma certa forma, para o que deve e é, para a luta mesmo. Ah, nós esperamos a vitória mesmo. Conseguir o que a gente estamos lutando, nosso objetivo, e vamos para cima deles. Tem que estar unido, senão não consegue nada.